Então, olha, os brasileiros em várias temperaturas. Pois diz que com 30 graus ou mais, os baianos vão pra praia, dançam, cantam e comem carajé. Os cariocas vão pra praia e jogam futebol. Os mineiros comem um queijo na sombra. Todos os paulistas estão em Santo, enfrentando 2 horas de fita na padaria e no supermercado. E os gaúchos esgotam os estoques de protetor solar. Com 25 graus, os baianos já não deixam os filhos sair no vento depois das 5 da tarde. Os cariocas vão à praia, mas já não entram na água porque acham muito frio. Os mineiros comem feijão tropeiro, os paulistas fazem churrasco na casa em Santo, mas não entram na água. E os gaúchos reclamam do calor e não fazem esforço devido ao esgotamento físico. Com 20 graus, a baianada muda o chuveiro para posição inverno. Os cariocas vestem um muletão. Os mineiros começam a beber pinga perto do fogão a lenha. Os paulistas resolvem vir embora de Santo e fica aquele inferno trânsito. E a gauchada vai pra Redenção tomar um solito. 15 graus, a baianada começa a tremer de frio. Os cariocas se reúnem pra comer fundi. Tu já comeste fundi, ô compadre? Já? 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 E tem lambuzasse, não? Porque se vai no fundi, tem que se lambuzar, né? Se lambuzar. É. Eu tenho um pouco de nojo daquilo, na verdade. É. Os mineiros seguem bebendo pinga de perto do fogão a lenha. A paulistada ainda tá presa no congestionamento de volta de Santos. E os gaúchos, a gauchada começa a dirigir com o vidro abaixado, que já tá dando um fresquinho. Com 10 graus é decretado estado de calamidade pública na Bahia. A cariocada bota sobretudo cueca de lã, luva e touca. Os mineiros seguem bebendo a pinga e botam mais lenha no fogão. Os paulistas já chegaram de Santos e vão tudo pra mesma pizzaria, pro mesmo shopping center, com a família engarrafa a cidade. Já a gauchada começa a cogitar a possibilidade de botar uma camisa de manga. Ô gaúcho, velho. 5 graus. Bahia decreta Armagedão. O César Maia lança a candidatura do Rio de Janeiro para as Olimpíadas de Inverno. Os mineiros seguem lá bebendo a pinga e quentão agora, do lado do fogão a lenha. Os paulistas lotam os hospitais e as clínicas por causa das doenças causadas da invasão térmica. E a gauchada dá uma fechada na persiana, né? 5 graus. 0 graus. Extingue-se a vida na Bahia e todo o Nordeste. No Rio, o César Maia veste 7 casacos e lança o snowboard no Rio. A minerada já entrou em coma alcoólico, ainda não faz diferença. Já os paulistas não saem de casa e a audiência da Luciana Gimenez vai no pico. E já a gauchada prepara fazer um churrasco no pátio antes que esfrie.